drop. Oh, ready, let's go. Cause you know how we roll. Let's take it round the world and back again. Ready, let's go. Cause you know, like I know, we'll take it round yo, and round. Yo, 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 hold up, let me switch my flow up. Back in high school, they were telling me I'll blow up. Yep. Doing talent shows and man, everyone will show up. Got in an accident and still made it for them to go nuts. You know what? I'm so So what? I'm so That means I can't describe the way I vibe, the way I slide. And with the rhymes that make the dimes, I'll close their eyes and fantasize. Young Divine calling their phone number. Yeah, yeah. No, you know I love it. What's up, babe? And you know me, I can't sleep without blazing beats. I'll stand just for that once gracefully. And I got a smile that they hate to see. Young Black successful, though life gets stressful. Though life gets stressful, go and vibe out with whoever you next to. Vibe until the morning, sleep until the noon. Yeah, yeah. You said that you want it, so I got it for God. You. Let's all get together and show them how we move. We move, we move. Three, two, bringing one, summer to drop. You. Said I'd find a way to turn my heart into something gold. Knew I sold my soul to the devil long ago. I wrote it all along on your wave right before it broke. Time was thrown down the well, so I let you go.
Agora sim. Salve, galera! Como é que vocês estão? Tudo bem? Chegou o Narrador Bonitão. Meu cabelo está uma beleza hoje. Eu estou aqui também com a Semila e com a Malu pra gente comentar aí, surpresa, esse jogo maravilhoso de Excelsior contra o time da Spartacus. Beleza, vai chegando aí, vai brotando. Teremos um jogo muito bacana, não é isso? Semila e Rigobelli, queridíssima. MD3, né? MD3, bravíssima. Agora tá uma coisa complicada. Né? A Malu tá escutando a live lá, a gente escuta aqui. Mas beleza. MD3 e a primeira zona de conflito vai ser standoff pra variar, né? Porque quase ninguém joga standoff. Standoff HP? Beleza, maravilha, galera. Vamos que vamos, joguinho legal. Vai brotando aí, vai chegando no chat. Salve, Zalari, Malu também e muita gente por ali. Vitor Stoker também com a gente, que brother, beleza, conheço. Chega aí, mano. E aí, Malu, quais são suas expectativas? A Spartacus é conhecida, né? Joga Supercode, inclusive. É claro que a gente tá falando aqui da Line Academy, então vamos ver se eles vão trazer aquela bravura dos 500 ali. Os melhores, aliás, os 300 espartanos, né? 500 não, 500 é outra coisa, outro objetivo. Contra a rapaziada aí da Excelsior, né? É assim que chama, né? Excelsior. Exatamente. Bom, por ser, assim, digamos, não sei se é uma line secundária ou uma outra line, que a gente, eu posso dizer por mim, né, eu nunca vi jogar, não sei que tipo de jogabilidade eles vão apresentar, ainda mais depois dessa atualização, né, o tipo de armamentos e configuração de time que eles vão apresentar, então tô bem curiosa, eu tô bem, assim, ansiosa pra ver essa galera jogando. Galera braba, Semila, vamos que vamos, né, bora ver o que vai acontecer, Belzinho. Vamos. Guzman, Illusion e Scratch pelo time da Excelsior. Tá faltando um quinto player ali. Se ele quiser ceder vou lá, a posição de observador e jogar lá embaixo, dar uma descida lá. Já tem um campo de duo. Web, boa noite. A Web da Jaguar está aqui no chat. Já tem um campo de duo agora que eu já tô colocando meu caixão, né? Que eu vou jogar contra o Fock e contra o Kevin. Então já deixa, né, eu apanhar pra depois. Mas, não é uma line do Academy, né? O Guzman já é um nome que a gente já conhece, o Scratch também. Uhum. Guzman Scratch, né? Sim. Pelo time da Excelsior, a gente vai tendo ali o Tzin, o Doug, GHS, Pinguim e Swift. Eu acho que eu só narrei daqui o Scratch no máximo. E os demais jogadores nunca chegaram a entrar na voz de Lanex. E vai ser hoje que vai acontecer, né? Vamos ver quem faz bonito, né, Samir? First time aí, ó. A Magna tá falando na minha live aqui, falou line dos aposentados da Excelsior. Então faz sentido, eu deveria estar ali, por sinal. Deveria estar ali. Eu tô aposentada, né, Ganeca? Mentira. Mentira, é isso, gente. Olá, Savon, Izinga. Nossa, me deletou na ranked de ontem. Inferno, ali, ali. Mano do céu. Obrigado, te ouvi cantando, né? Sou pago pra isso agora também. Que coisa. Você nem ia estar fazendo live, você tá perdendo aí um pouquinho do seu tempo, ouvindo a minha voz e a da Malu, vendo um joguinho muito bom. Pois é. Mas hoje, né, assim, vamos observar, eu vou observar mais, né, vou deixar aí com os brabos, porque os caras mandam muito. E agora, vocês não têm curiosidade pra saber como essa galera vai se apresentar no jogo de hoje? É óbvio, né. São duas lines que eu tava acompanhando desde a inscrição desse campeonato. São duas lines que eu acho que... Tava na dúvida se a Spartacus ia ser a line feminina ou não. Eu acho que não. Eu acho que essa aqui realmente é a line Academy da Spartacus. Então, tem que ver. Já vem aquela carga da line principal, né? Que a line principal da Spartacus é bem braba. Vamos ver como que vai ser agora essa line Academy, né? Não, Lanex. Isso, sim, esperar pra ver o que podem fazer, como eu digo, né? É sempre muito bom, é muito inspirador ver novos elencos, novos jogadores, novos times. A gente vai ter a oportunidade de acompanhar então essa galera braba aí, como falou a Semila, né? É uma galera que traz essa carga aí da Spartacus principal, né? Que joga Super COD. Então, o espaço eles têm pra crescer, espaço eles têm, oportunidade eles têm pra mostrar jogo também. E pra criar aquela pulga atrás da orelha, né, Malu? Do coach aí do time principal. Dizer assim, olha, tem uma galera aqui da academia que tá jogando demais, então vocês cuidam aí de manter sua posição. Com toda certeza o coach deve estar de olho agora pra saber se os meninos estão fazendo um belo trabalho, né? E depois dessa atualização, vem muita coisa diferente. A gente já viu pessoas, assim, deixando a QQ9 de lado, usando a PDW. Então, quero ver quantos outros times vão mudar a configuração da jogatina. Nossa, e o que tem de PDW, valha-me Não Deus. É? É PDW, cara. Né? Eu hoje tava narrando o campeonato africano, né, pessoal? Vendo algumas mudanças. O pessoal de lá, por exemplo, trazendo
HG40, trazendo a SM10, né? Que ficou muito tempo fora aí. Sim. Muita arma legal. Asval também, muito presente também, né? Por lá. Então, são armas que a gente pode conferir hoje também. Asval é uma arma que quando veio pro jogo, assim, não tava sendo tão utilizada. Mas, já vi gente jogando até de MSMC, velho. Voltaram com MSMC na ranca de outro dia. Eu fiquei tipo... Caramba. Quê? É uma arma de cadência rápida, né? Só que ela não cabe tantas munições assim, né? Então. Acabou ficando com esse critério. Então. Aí a gente viu... Eu vi também, sabe o que mais, gente? Hoje tava rolando... Bom, a MP7 chegou timidamente. Bem, vou começar aqui. E temos jogo, né? Falando no game, então. Vou tirar minha web aqui. Sábado à noite, apesar que hoje tem gente em tudo quanto é campeonato, então quem não viu a live agora vê depois. Boas. O Anex tá aí relaxadão, na rede, narrando. Rede? A gente também não. Bora, galera, pro jogo. Bora nessa. Vamos botar essa galera aqui pra trabalhar. Aba dos times aí. A imagem já já pra vocês, tô só ajustando o placar. É isso, Emílio. Manda brasa na narração aí, Emílio. Vai. Mostra o que você sabe fazer. Ai, Jesus, Malu, você vê. Não, sabe o que eu descobri lá, Alex? Que Ah. Maluzinha narra. Narra? Ah, Malu, narra vai lá, Malu. começa aí, Malu, que eu tô telando aqui Não! pessoal. Vai. Concentra aí, vai. Para de Ó, brincadeira. eu vou começar e depois você vai, Malu. Vamos ver se você consegue aí, ó. Tô telando aqui o pessoal do Excel. O senhor agora é com a Malu. Vai. Não, Falou para com nada. isso, gente. Ela é doida. Para com isso. Ai, que bagunceira. Não tem live Oh, melhor meu que Deus. essa. Mas Narra, enfim, ó. gente. Vai, ó. Galera da. Você viu que o nick do pessoal da Spartacus é 300, Lanex? Então, pois é, né? Que legal. Isso que eu tava percebendo também. Os 300 guerreiros da equipe da Spartacus, a equipe Academy, que vai trazendo um ritmo insano para este começo de jogo, né? Já um princípio aí bom pelo time da Excelsior. Chegando bem aqui no P1, tentando manter o ritmo de presença. A bala vai comendo. Eu tô aqui na imagem de quem, meus queridos? Do Scratch, né? O Scratch tá arranhando ali os oponentes, vem pro escurinho, tenta manter a posição. Os dois clãs começando de maneira muito equiparada. Malu, a rapaziada, então, vem com tudo para o P1. Já tem rotação antecipada aqui do time da Excelsior nesse instante, né? Com toda certeza, o Guzman tá fazendo um belo trabalho ali, né, de âncora e trabalhando os arredores do perímetro. Pois é, ao redor do perímetro. Eu acho muito legal estar com Que dois isso? casters que tem um palavreado bem rebuscado, aí bem. Né? É um palavreado bem, né? Um negócio bem redundante aí de coisas boas. Mas, ó, a galera, lá, né, que você tá percebendo aí, tá com as armas muito metas. Você se arrisca a falar uma arma meta dessa season ou não? Ainda muito cedo. Você que tá narrando, que tá sempre observando aí, você acha que tem. Você vai falar assim, não, você melhor, eu acho que essa aqui é a arma meta dessa season, ou não? Sim, eu acho que é a QXR. Que XR vem com tudo aí. Eu vi demais hoje à tarde. Tô vendo aqui já também, né? PP Bison chegou timidamente. Acho que um dia pode ter essa posição 1. Mas a QXR definitivamente tá clipando demais. O pessoal num combate curto, até mesmo de média distância, semelho já tarde, tava ganhando, né, com ela no mano a mano. Então acho que é uma arma que pode surpreender muita gente. Eu vi DRH, vi outros armamentos, como eu comentei com vocês hoje também, vindo aí. Muita coisa nova. Eu acho que esse patch vai sendo mais balanceado, né, em relação ao dano primário, sinceramente. Ela, né, que você tava narrando aí, galera, que tá chegando agora um campeonato africano, então ele tá vendo algumas outras metas, tá bem parecido aí pelo que ele falou, né? A gente tá conseguindo ter armas bem parecidas. E ó, já tá tendo rotação ali pra Casa Azul, hein? A gente tem o pinguim que tá na casa da vovó pegando uma galerinha ali com aquela bison, mas o pessoal da Excel, da Spartacus já tá segurando e contestando junto com o pessoal da Spartacus esse hardpoint da Casa Azul. Será que 67 pontos engana? Pois é, Engana. pressão boa, né, Malu? Aqui do pessoal chegando bem. Dá pra ver que rola contestação, mas a equipe da Spartacus sabe o que faz também, né? Já vai controlando essas ações. Com toda certeza, porque eles estão aqui em dupla, né? Fazendo um OBJ duplo. O Pinguim e o Doug tá fazendo um belo trabalho de OBJ dentro do P2. É isso. Já foi pro P3, né? Já para o P3, exatamente. A gente tá acompanhando aqui a bazucada ali do Tzinho, que tenta ali tiro, vem pela selva, consegue a segunda eliminação, será? Eita, pinou. O Scratch foi Lujo, né? Que fez a eliminação pra cima dele. Defesa de pontos também muito boa do Scratch pra olhar pras janelas. Reter isso aqui. Você me tem então uma contestação. São somente 30 pontos, né? Que separa o Excelsior do time ali da Spartacus, né? Pra ser mais exato. E é uma diferença muito reversível até aqui. 150 pontos desse HP. Então tem muito jogo também pela frente. A gente tem muito jogo pela frente. A gente tá vendo aqui que o Pinguim também já tá ali no vermelho tentando fazer.
aquela contestação. Eu chamei de baratinha porque as meninas da Hela chamam de baratinha. A Malu chama de touro mecânico. E o trofe dele lá, né, que foi o sexto player. Levou 2 no trofe. Ou seja, foi todo time, que nem disse o seu inglês aí, all down, né? All down, né? Foi realmente um touchdown geralzão aqui pra cima da galera. Quase 100 pontos aí, Malu, pro time da Spartacus, os 300 guerreiros representados aí por 5 jogadores dentro aqui do vermelho baixo, né, pra fazer um estrago. Tem uma centrezinha no canto ali. O trabalho de Sedex vai ser excelente por parte do Swift. Fica marcando, usando essa proteção. Garante uma defesa física muito importante pra fazer o seu combate ser mais longevo. Não é isso, Malu? Exatamente. O Scratch e o Belzinho estão fazendo um trabalho de OBJ, assim, tentando contestar o ponto, mas a situação complica. 117 a 56 no nosso placar a favor da Excelsior. Oi. Semile, você gostou aí do nosso cabedal vocabular? Eu até anotei aqui pra procurar o que, que é isso. Não sei, não. Vamos aumentar o seu vernáculo. É o curso isso. Superior não me deu essa palavra aí, não. Onde que compra isso aí, né, Samir? Onde que arruma isso aí, né? Peça pra internet. É uma faculdade diferente desses nomes aí, chique que vocês falam. Ai, meu Deus do céu. 130 a 56, Excelsior vai se excedendo na jogatina e vai engolindo a rapaziada ali. Vai sendo engolido pela rapaziada da Spartacus, os espartanos aqui do COD. Aí temos a imagem do Tezinho passando quebrado. Eita, tá aqui, tá com o Torão nas mãos. Vai passando por cima da galera, vai tratorizar quem? Olha aí, chegou ali também no amarelo e engolir mais alguém. Não deu não, né, Malu? Não deu pra ele não, garoto pinguim colocou uma centrigan ali, dominou o ponto, pagou o IPTU e falou: esse ponto é meu, ninguém toma, ponto pra Excelsiors. É isso, Emílio, fim de jogo. Resultado legal aí para o time da Spartacus. Os 300 aí com o Pinguim, né? Que congelou os espaços para os oponentes. Swift e Tezinho também fazendo uma pichação aqui na minha tela, né? Olha aí que beleza. É ousadia e alegria, já dizia o Thiaguinho no Exalta Samba. Cara, eu não tô surpresa porque eu sei que esses dois times são muito, muito bons. Mas eu tô vendo uma line da Excelsior que eu não tinha visto essa formação. E eu acho que vai dar um bom trabalho aí, Lanex. Time que promete, né? Dá pra ver que eles sabem o que fazem. Por exemplo, ali na captura de pontos a gente viu o Pinguim ficando com 1:41, né? E eles colocaram a função de OBJ nele especificamente. Ele acumulou essa função. 19 eliminações, o time da Excelsior não conseguiu nem pegar o tempo, né, isso, Malu, nem crescer muito nas kills. Então, exato, o time que foi não deu negado. Ponto pra ele. Foi negado, né? Mesmo que ele fez ali, né, um trabalho de OBJ muito legal, colocou a Sentry Gun, mas entregou o ponto total pra equipe adversária, né? Então não deu pra ele. Não deu pra ele. É isso, galera. Você que tá no chat, chega mais aí, coloca sua torcida que eu tô de olho, tá bom? E aí, Natan, Messias, muita gente bacana brotando aos poucos. Eu acho que eu vi também agora há pouco a Mila Codem. E também o Fedelícia que brotou com a gente. Manda suas manas aí, quero todas aqui para fazer sempre essa magia no meu caldeirão do COD Mobile aqui para vocês. Não é isso, Samir? Estamos hoje numa resenha. Nossas lives aqui se tornaram mais uma resenha do que uma análise cirúrgica, né? Quando não é? Tá, acho que um dia eu vou passar na RH da Supercode, tanto que eu fico enchendo o saco do Lanex, do EA, pra quando claro eu narro. Claro que não. Tá quando certo. Eu fico narrando, que eu fico dando risada aqui, que a gente não consegue não fazer piada. Mas é pra fazer o sábado da galera que tá assistindo aqui, tanto na minha live na Twitch, quanto no trovo do Lanex, fazer a live um pouco mais leve, porque sábado ainda tá nessa pandemia aí, né, que a galera não tá podendo sair, muita gente não doente. É? Hoje até tava acompanhando o jogo da DMX contra o pessoal da Full House e o Brito, que é um excelente player, né, da DMX, ele tá com Covid. Conheço. Também, não jogou. Pra você ter uma ideia. Então, bad, o negócio. Cara. O negócio tá feio aí. Então, vamos se cuidar aí, né, galera? E dá risada com a gente, né? Que isso tá aí. Muito bom esse jogo. Chega mais, galera. Manda um follow aí, tá bom? Tanto no meu canal quanto no da Semirigobelli. Temos a Malu para comentar com a gente essas ações. Malu, então, Spartacus trazendo sua força aí de guerreiro. O time veio com tudo e garantiu este 1-0. Vamos para a farinha do rango Search and Destroy. Para ver os baludos aí, snipers dos dois times, né? Com toda certeza. A gente já viu bastante coisa, assim, acontecendo nesse primeiro mapa, né, de hardpoint.
A gente viu assim, os espartanos no primeiro ponto não tão consistente, mas a partir do P2 eles entraram ali numa sincronia e depois não conseguiram, né, deletar, assim, não conseguiram deletá-los, né, digamos assim. A galera da Excelsior fez também um belo trabalho, mas ainda assim, ponto da Spartacus. Ponto da Spartacus, eu acho que nós não tivemos substituições. A pessoa tem um palavreado tão rebruscado quando vai falar uma palavra simples, como né? Fala assim, é complicada essa vida, gente. Por isso que eu falo do jeito que eu falo. Meu Deus. Aí quando vai falar, é de boa, é nóis. Não, é igual, eu tava jogando ontem, em vez de eu falar de morreu, eu falei morreia. Nossa, eu falei, isso aqui é morreia. Eu tava na live da Lilith, eu falei, inferno, o que eu tô fazendo na minha vida? Mas é. Meu Deus, eu falei do hoje, quê, gente? Ah. Sabe do quê? Miojo com pimenta, com toda certeza. É isso, o segredo da vida, miojo com pimenta. Tô fora, odeio pimenta. Eu tenho trauma. Sério? Quando eu fui pra Coreia do Sul e eu visitei lá e comi pimenta. Mas tu também foi pra Coreia do Sul e comi pimenta. Acho que foi pra lá que meu marido foi, que ele falou que tudo tem pimenta. Foi na... Onde você foi, Mobi? Que tudo tem pimenta, que você falou? É lá, pô. Coreia, foi isso lá mesmo. Ele foi pra Coreia. Ele falou que miojo sem pimenta tinha pimenta. O pão tinha pimenta, tudo tinha pimenta. Horrível. Não recomendo fortemente, viu? Não, e eu que narrei hoje de tarde, tava falando assim, como é que é? Eles não estando conseguindo mudar o placar, sendo que era, eles não estão conseguindo, tá ligado? Eu troquei o gerúndio e o infinitivo do par de verbos. Falei, gente, coisa. Cansaço de sábado. Pois é, cansaço de sábado. Isso é fome. Isso é fome, ó, gente. A galera tá chegando nas duas lives, ó, minha live aqui, ó. O pessoal da Esparta tá assistindo aqui, ó, o Faquin já veio falar. Faquin, explica pra mim isso aí, cara. Por que que a live de vocês tem uma tag e o pessoal da Academia X300, só pra gente entender aqui. Porque eu achei interessante, né? Achei interessante. Até achei que fosse outro Spartacus. Quando você falou, eu olhei assim e falei, gente, tem alguma coisa diferente. Algo de errado não está certo. Mas... Não, tem isso, né? Tem lines, tem clãs que tem várias lines, né? Academy, line feminina e tal. E cada line tem uma tag. Apesar que de uns tempos pra cá eu vi que isso mudou bastante. Parece que praticamente padronizou, a não ser time que só tem ranked. Aí eles mudam um pouquinho pra saber qual que tá na ranked, qual que não tá. Mas deles em si eu achei muito legal, cara, esse lance criativo, de 300. Né? Nossa, achei muito criativo. Eu não teria essa muito criatividade. Delícia, pois é. Fala, galera. Mas falando. Ficou legal. Ficou bom. Não, ficou bom, cara. Essas criatividades são mó barato. Você não sabe como é difícil narrar jogador africano. Hoje tinha cada nick lá que eu tive que inventar umas piadas lá pra tentar dar conta. Porque tava complicado, rapaziada. De verdade. Galera, vamos pro jogo. Quem está afim de uma narração tipo Super COD? Pelo menos no Search and Destroy, acho que a Semile deixou mandar o papo aqui, porque eu adoro o modo bombeta. Bora ver no Porque eu narrando esse aqui, eu assisto. Vai. Esse aqui é o modo papo. O Pinguim tá trabalhando no Nilba, tá no cantinho aqui. Toda a equipe da Spartacus está no bomb site da B, né? A gente tá vendo como é que eles vão segurar. Tem três jogadores nos pneus ali, né? Para o time da Excelsior. Estão tentando fazer alguma coisa que eu não consigo ver agora, sim, percebo. A invasão ali do Scratch pela parte da selva, vai abrindo essa mira. O pessoal vai perecendo, vai tentar esse tiro. Olha o Scratch, acho que ele quer um highlight aqui. Pistolinha nas mãos colorida, pega o seu tiro, passa pela oficina, pela areia, né, que sábado à noite. É complicado, meus amigos, mas pensa na vida, quando você achar que tá difícil a sua vida, pensa no Swift aí, que ia sendo cercado por dois e o Guzmán acabou com a raça dele, Malu. Foi tudo muito rápido aqui acontecendo a situação. Quando o menino GHS estava com a bomba, ele se direcionou para o Bomb B, mas ele estava sozinho, sem suporte nenhum. Então ficou complicada a situação para ele. E já tem Ruxão Semilha ali para o Bomb B. O pessoal aqui de ataque da rapaziada da Spartacus. Os 300 guerreiros vão tentando fazer o clear. Não tem ninguém aqui no caixote. Não. Eita, tá cheio de gente ali no rato. Olha como vem respondendo o time aqui da Excelsior, meus amigos, para correr atrás do prejuízo. Posicionamento legal ali de rosto do Guzmán. Dá uma olhada. O pente tá cheio? Tá. Tem 50 tiros ali. Tem um pouco da participação também do Illusion. Vem com tudo para garantir também este trade, essa troca. E a gente nota então o último player vivo é o Pinguim. Vai então se despedindo do mapa ou do round especificamente, Semile. Pois é, meu, você vê que o negócio tá insano aí. A galera tá numa trocação bem on fire. Pra quem chegou agora, tá 1-0 pro pessoal da Excelsior. O Faquin perguntou no chat, acabei falando o pessoal da Spartacus, mas não, foi o pessoal da Excelsior. E. Alô!
pessoal. Alô, Faquinha, aproveitando, viu? Tá aí no chat da Semi, ele não tá no meu. Tô de olho, hein, gordão. Aquele abraço, meu querido. Tamo juntos, cara. É isso. Ele que joga pelo Spartacus, né? A gente sabe, o grande craque do time. E aí, parece que não me ama mais. Não está mais presente aqui nas minhas lives. Brota aí, mano. Abre os dois canais. Deve ter ido pra ir. Agora deve ter ido pra ir, porque aqui não tá mais. Aí, saiu já. Que delícia. Mais um view é pra mim. Adoro, entendeu? Disputa aí. Ah, de boas, né? Que isso, Emílio. Você sabe bora que aí. A gente te adora. Oh. Brodes, bora ver que o negócio tá insano já, hein? Tá insano, controle bomb site A, né? Tem a invasão pinguim de novo, né? Sendo aquele cara que fica ali no Red Glitch. Tá tentando trocar com quem? Tá olhando o trailer, tá marcando dois pixels. Tá difícil a vida dele. Alguém vem ajudar, clã. Porque ele tá olhando o barril A e tá olhando também a portinha ali do trailer. Ficou complicado, foi estriquinado. Vamos ver a mira do JHS. Será que ele vai conseguir um highlight por aqui? Meu Deus do céu! JHS! Garante duas eliminações! Bota o time à frente, Malu! Ele garantiu, portanto, o seu recorte de highlight. O time respira, né? Bom. Com toda certeza, não respira mais. Não respira mais por aparelhos. Ele fez agora baixas essenciais e fez o fechamento do round. Jogou muito. O pessoal do meu chat tava confundido. O primeiro mapa, Malu, foi pra Spartacus ou pra Excelsior? Porque se eu falo, vão começar a me trollar aqui. Foi para Spartacus. Ah, então fui eu que errei. Falei que foi Excelsior, viu como eu sou aqui? Ó, tô ficando maluca. É doido, gente. Ô, Semelho, você não comeu o seu miojo hoje, né? Você está. Cara, eu não jantei, velho. Nossa! Bora. É, bomb site A controlado, a situação segue boa, né? Mais uma vez para o time da 300 aqui. Vou falar 300 logo, gente. O time da Spartacus, os 300 guerreiros. O retake não parece ser muito forte, né, Semelho? Pela rapaziada aqui da Excelsior até aqui, as balas não vão encaixando nesse segundo momento de round. Tô ficando atento a isso, né? Pois é. A galera tá dando uma recuperada aí, ó. Sobrou só um player do Excelsior que foi trocar. Eles conseguiram com um stomp ali, né? Nos primeiros rounds do SD. Uhum. E logo em seguida recuperaram. Então o pessoal da Spartacus tá realmente aí fazendo jus ao guerreiro que eles estão batalhando. Mas 2x2 é muito. Ainda clean, hein? É muito clean. E a gente vê, né, ó, vamos ver como é que vai ser essa próxima briga por aqui. Já uma busca muito avançada, olha o posicionamento de defesa desses dois jogadores da equipe da Excelsior. O Belzinho foi buscar lá na base praticamente, hein, jantando a galera, caçando impiedosamente os oponentes. Teve a PP Bizonha ali do Pinguim que conseguiu eliminação, tira dois bonecos. De novo, né, uma situação complicada, periclitante aqui para o jogador Scratch, que fica dentro do trailer, vai buscar o tiro, a mira pinou, precisa de aulas de palito. Só que o Scratch mandou bem agora, conseguiu dar aquela trabalhada. Colocou a mira chiclete, né? Como fala o professor da Skade, Malu. É um 2x1, clutch aí nas mãos do menino Scratch, né? Vai se consagrar ou não vai? Será? Complicado, porque a situação dele, ele tá de frente com dois oponentes, né? Então agora vai ter que dar uma rotacionada. E a situação agora são 22 segundos, né? Ele vai olhando pra porta do trailer, né, Samir? É uma porta bomba ali, na verdade. Precisa vai bagunçar, bagunçar e vai bazucar. Só que ele foi PP bizonhado antes. 3x2 para a Spartacus antes desse vira, Samirão. Essas duas lines aqui são duas lines Academy, mesmo o Excelsior, a gente já conhecendo alguns players. E assim, estão dando muita bala e dando uma aula aí de técnicas de rotação, então... Olha, eu quero realmente saber se esses meninos da Spartacus a gente já conhecia eles ou não, cara. Porque eu não me lembro pelos nicks, Lanex. Eu também não tô. Às vezes a rapaziada muda de nick também, a gente sabe, né? Em particular, o Luiz conseguiu ali fazer uma linda eliminação de sniper. Deixa eu olhar um pouco mais o que faz esse craque, né? Deixa eu colocar a imagem dele por aqui, procurá-lo dentro do jogo. Luiz, então, que vai girando aqui. Como? Com a sua DLQ? Ou eu confundi? Bom, já foi estriquinado. Acaba ficando no chão. Malu, 3x2, né? O pessoal da Spartacus quer acabar com esse jogo logo, né? Não permitiu o Domination. A gente tá vendo um round que já ficou ruim pra eles. Clutch, portanto, do Tzinho pra lidar com três oponentes. Ele vem pelo galinheiro, busca a Samira aqui. Se tiverem cravado nele, já era, né? A gente sabe que é complicado, mas ele consegue derrubar. Então teve a vitória, mas o trade foi ótimo, né? O Scratch chegou e acabou com a raça deles, então. Pegou de costas ali, né, já foi observando e tomando terreno, né, tomando posicionamento e zerou, deletou o oponente, garantindo então um novo empate, 3x3. É isso, Semiri. Tá gostando do jogo, Semiri? Você tá dormindo, você tá esquentando o miojo? É que meu cérebro tá ficando bugado, enquanto você vai narrando eu vou telando aqui, vou mudando, porque a pessoa que conseguiu um highlight aí não consegue aqui, bom que a gente tá com um double camera. Double camera, você está muito refinado aí no seu English, gostei.
Double Camera. Né? Isso, é like Eagle Linux. Tipo isso, né? É, tipo It's... Double Camera. Mas, ó, agora acho que os dois times já estão mais safe, né? Porque 3x3, tem que dar aquela respirada. Porque uma eliminação aí de cada... tanto do pessoal ou eliminado da Spartacus ou eliminado da Excelsior vai fazer muita diferença nisso aqui. Meu amigo, que bala do Luiz. Ah, Luiz, você tá pedindo... Você tá chamando a minha atenção, hein, Luiz? Deixa eu conferir então o que ele faz. Ele ficou ali na portinha. Eita, vai dar de cara. Vai ter que ser um sniper ruxador. Vai ter que chegar de perto. Será que ele consegue esse disparo? Ficou dando uma pinadinha maroto. Seus parceiros salvaram a raça dele. Porque ele ia ser encontrado. Aqui estamos com o Doug, que tá passando pelo meio. Quem é que tá brigando aqui de perto, gente? Quem é que tá corajoso? É o Tuzinho, né? Tzinho ali. Tá... Nossa, recebendo todo mundo na saída. Vai pegar dois! Tzinho, o nome do craque! Fez a limpo, o Doug ajudou. Puxou o MP7. Ele contra o Luizer. E aí, Luiz? Vamos ver se tu é bom de SMT também? Tá dando bastante mole ali na visão, não protegeu o corpo, foi engolido. Malu, acabou a conversa 4x3. Esses finais estão mais emocionantes do que a própria preparação de plant, né, e tal. Com toda certeza, agora o menino sobrevivente da Excelsior ali fez um belo trabalho, ele tava num coverzinho, né, da placa, pegou o garoto de frente, não tancou, deletado, ponto pra Excelsior. Meu, que balas que eu peguei. Ó, o Faquinho tá reclamando que não tá lendo o chat dele, Lanex. Eu não tô lendo? Tô lendo sim, já vou dar uma olhadinha. Calma aí, eita, vai de bastão mesmo? O Doug tá confiante, né? Vai tacar a Pokébola. Dá uma olhada ali na parte da ligação. Passa um pouco mais pelo meio. Salve, Faquinha, falou que quer saber o meu shampoo. Quero um cabelo igual o seu, tamo juntos. E eu quero uma mira igual a sua, como é que a gente faz pra trocar? Ah, garoto, tamo juntos. Crack da equipe da Spartacus. A galera acabou com a raça aqui do time da Excelsior, o Malu. E a gente tava trocando ideia. Acabou, round rápido. Insta-round, né? Foi um ruxadão. Eles se organizaram e todos eles foram de ruxadão, né? Os espartanos foram pra cima do Excelsior, zeraram todo mundo, não deu pra eles. É isso, Samiri. 5x3, vamos conferir atentamente este round pra ver o que vai acontecer, quais são as decisões tomadas. Eita, JHS deu de cara demais, ele avançou muito, né, ali na proteção do barril A, pra ser mais exato. Acabou pagando com sua vida, já vira um 4x3 nesse momento, o trailer é ocupado, a mira do Swift é precisa, pega o Luiz, um bom lance, um bom follow-up dele de lance, sobra somente quem vai acabar esse mapa! Aí estava o Guzman, dando tchauzinho pra gente aqui em qualidade. 6x3 final, portanto, de jogo. A MD3 vai se encerrando, Semile. E a Spartacus mostrou sua bravura, né? Pois é, e bota a bravura aí. Jogaram demais, meu amigo. Grande jogo. Olha, que jogo. Peguei umas telas aqui de balas que, mesmo com esse nerf aí que rolou das snipers, né? A gente viu, acho que foi o Luiz... A gente telou. Esse foi teve um player da Spartacus, eu não me lembro o nome, que pegou umas balas de sniper, que meu amigo e da Excelsior também. Então, os players estão se adaptando, né, a essas dificuldades. E estão foi um adaptando. Jogo. Foi um jogo extremamente rush aqui. Foi rush. Se adaptaram muito rápido. Muito rápido. Porque, assim, teve atualização ontem e hoje eles já estão apresentando praticamente um jogo totalmente atualizado. Com essas DLQs e com essas snipers bem trabalhadas. Foi um round bem trabalhado. Os dois últimos só que virou um ruxadão, mas os inícios, assim, do round, de todos os mapas, na verdade, foi bem trabalhado. Eu gostei que o pessoal teve. O pessoal tomou decisões nos começos de round, né? Tipo, ah, vai ser um A, vai ser um B. Você não teve aquele típico round de SD Fire Range, que é dentro da madeira, né? Aquele round cadenciado, recuado, tal, da retranca. Não rolou isso aqui. Então a galera partiu pra cima, e aí preferiu, né, às vezes atacar, fazer rush, como falou Semile também, sim, do que ficar, por exemplo, recuado, né, bom, fazer o rush e depois lidar com o retake, do que ficar recuado, né, e às vezes ter que fazer uma decisão no final do round com pressa. Então gostei muito do nível de jogo da rapaziada aí, o Pinguim com 12 eliminações, o Tzinho com 10, a gente falou bastante o nome desses dois players aí em particular, o Luizinho do outro lado também com 10 tiros e Belzinho com 6 eliminações. O Scratchzada chegou com 5. Então tá aí o resultado, 2x0. Semile, se você quiser, por gentileza, explicar pra gente o que significa essa vitória da Spartacus. Como é que tá o campeonato, né? E tal, passar um pouco desse bizu pra sim, gente. Sim, sim. Hoje, na verdade, é a segunda rodada do campeonato, não é mata-mata, ponto esse negócio de ponto, tudo bem legal. Então ainda teremos hoje mais alguns jogos. Acho que a Tuani, que depois eu vou mandar o meu raid aqui da Twitch pra lá, ela tá fazendo já um jogo também, então até às 11 teremos, e às 11 teremos as meninas da Hela jogando. Eu só entro porque eu sou a reserva da reserva, né, então se alguém precisar, tô entrando, mas se não precisar,
tô assistindo. Então, o campeonato está bem legal. E, ó, mandaram aqui no meu chat falando assim, ó, Lanex, quero ver você narrando um jogo do Cartel Medellín, hein? Cartel Medellín? Tá bom, essa aí tá na fila, então. Já foi convidado, então tá tudo certo. Rapaziada, é só mandar uma mensagem no meu Instagram e vamos conversar, beleza? Acho que somente não nessa semana agora, porque vão ser os playoffs da Supercode, vai ser puxadíssimo. Sim. Mas a gente com certeza, né, Semile, na outra semana, a partir de junho mesmo, eu vou estar de férias da Supercode antes do querer narrar de tudo. Pois já é, nossa... tá, já tá aí com, né? Eu vou mandar o meu raid aqui enquanto isso pra não perder, boa, que tá tendo mais um jogo. Então, galera que está aqui na minha live, muito obrigada por ter vindo me assistir. E assistir Igor Lanex e Maluzinha, e tô mandando o raid lá. Valeu, gente, é isso. Vou fechando aqui também, não tenho como mandar raid, porque eu acho que a Tuani tá na Twitch, não é isso? Isso. Mas vocês sabem que vocês podem ir pra lá. Semile, qual seria o link? twitch.tv/... Tuani_Lee. Com dois E's, né? Esse, ó, minha dupla de COD que vai jogar hoje contra o Fofoca e o Kev. Tá aí na trova. Lilith, COD M. Se quiser mandar raid ou ver a galera lá, ela tá aí na trova. Boa, deixa eu procurar então. Galera, é isso. Vamos mandando os raidzões. Fala de novo aí pra mim. Lilith, né? Lilith, L-I-L-I-T-H, COD M. Gente, ó, 9h40 a gente vai ter um camp de duo, eu, achei, e Lilith contra o Fokken e o Kevin. Eu vou gravar isso pro Lanex, só narrar o tu,